Sua proteção de Deus em nome do povo de Parnamirim. Dou por aberta a sessão, convido o vereador Pinho de Ambrosio para a segunda secretaria e o vereador Abidene para fazer leitura bíblica. Este é o livro da história da família de Adão. Quando Deus criou o homem, ele fez a imagem de Deus. Livro de Gênesis, capítulo 5, verso 1. Como não tem ata, vamos direto ao expediente. Bom dia a todos. O expediente do dia consta com emendas, requerimentos, indicações, pareceres das comissões e correspondência. Indicações. Indicação. Indicação número 1074. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Serviço Urbano. Serviço Urbano não, desculpe. É, Municipal de Segurança, Defesa e Mobilidade Urbana, a solicitação de instalação de ondulação transversal lombada na rua José Casimiro da Rocha pro transversal. É porque botaram aqui erro de digitação, transversal. É, José Casimiro Rocha, próximo à Praça São Sebastião, antes da casa número 3, situada em Pirangi do Norte. Vereador Irani Guedes, indicação número 1075/2018. Vereador Irani Guedes indica ao chefe do Executivo Municipal, reitera ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas, a pavimentação pelo método asfáltico na Travessa Caju Piranguinha, antiga Travessa Princesa Isabel, no bairro da Liberdade. Indicação 1077. Vereador Betinho da Mala indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Desenvolvimento, a solicitação de estudo para possível instalação de uma pracinha na rua São Mateus, ao lado da Igreja Católica. Indicação 1078. Vereadora Fativã indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Serviço Urbano, troca de lâmpadas amarelas por lâmpadas de LED na rua Edivaldo da Silva, no bairro de Jardim Planalto. Emenda número 85/2018, projeto a lei ordinária número 96/2018, emenda aditiva 74/2018. Autor lá, vereadora Cátia Carvalho. Emenda aditiva 75/2018. Emenda aditiva 75/2018. Autora, vereadora Cátia Carvalho. Emenda número 87/2018. Aditiva 76/2018. Autora, vereadora Cátia Carvalho. Emenda número 88/2018. Aditiva 77/2018. Vereadora Cátia Carvalho. Requerimento. Requerimento.
A mesa diretora da Câmara Municipal de Parramirim, vereadora Fativan, vem respeitosamente requerer ouvir o plenário com fundamento no artigo 31 da Constituição Federal, do artigo 39 da Lei Orgânica do Município de Parramirim e no artigo 150, inciso 5, do Regimento Interno da Câmara Municipal de Parramirim, que seja solicitada ao Prefeito Municipal de Parramirim e à Secretaria Municipal de Obras e Saneamento o cronograma de obras de saneamento básico da rua do centro da cidade. Gabinete da vereadora Fativan, plenário do Dr. Mário Mendeiros, Parnamirim, 3 de dezembro de 2018. Parecer das comissões, parecer da Comissão Permanente de Saúde, Educação e Assistência Social, projeto de lei ordinário número 88/2018, que dispõe sobre o acesso de animais nas praias de Parnamirim. Revoga a lei ordinária 1701, de 14 de março de 2015, da outras providências. Conclusão do voto. Vota a favor do projeto. Correspondência. Ofício, DENIT. Senhor presidente, assunto: instalação de equipamento de controle de velocidade na BR-101. Em resposta ao ofício EPL, referente à solicitação de instalação de equipamento de controle de velocidade da BR-101, informando que tal medida será implementada no âmbito do Programa Nacional de Controle de Velocidade, em execução por intermédio do contrato. Desta forma, após a conclusão da atual fase contratual, o segmento da BR-101, abrigindo pelas trincheiras da Maria Lacerda e de Bion, serão contemplados com implantação de equipamentos. Assinado Antônio William Vale de Saldanha Filho. Isso aí em resposta à indicação número 904 da vereadora Halessa. Ofício, DENIT, senhor presidente. Em atenção ao ofício número 175 de 25/6/2018, que encaminhou as indicações número 601, 637, temos a seguinte informação: a fiscalização do contrato de adequação e eliminação de pontos escritos nas travessias urbanas da BR-101, Natal e Parramirim, está providenciando o levantamento de todas as interferências e questões relacionadas a problema de acessibilidade no projeto de execução dos passeios públicos, calçada, passarela, para pedestres, travessias em nível e demais equipamentos de utilidade. Informamos também que o Serviço de Planejamento e Projeto da SRN estará providenciando a vistoria em campo para avaliação da situação particular e realizar correspondente diagnóstico da situação a propósito de alternativa e solução para o caso. Aqui é o DENIT respondendo ao ofício. A indicação 601 da vereadora Alessa, 607 da vereadora Alessa e 637 do vereador Pastor Alex. Fazendo a verificação do quórum, presente o plenário, vereador Manuel Diniz, vereador Jeová, vereadora Ana Michele, vereadora Vandilma, vereadora Fativan, vereadora Nilda, vereador Betinho da Mala, vereador Ítalo, vereador Bidene, vereador Binho de Ambrosio. Lido o expediente, senhor presidente. Bom dia a todos, a todas. Na sessão de hoje temos uma vereadora para fazer uso da tribuna, o qual convido a vereadora Nilda para usar a tribuna. Bom dia a todos, excelentíssimo presidente da casa, Irani Guedes, vereadores e amigos que estão aqui na Casa do Povo, internautas que nos acompanham na manhã de hoje. Primeiramente, quero convidar todos vocês que hoje à noite nós estaremos realizando a primeira comenda de mérito desportivo instituído no município de Parnamirim. Então, será um momento de grande alegria para a Casa Legislativa, para nós vereadores, de estarmos recebendo hoje à noite, às 18 horas, os desportistas que construíram a história do esporte de Parnamirim. Então, é um momento de grande alegria,
porque após 60 anos de história de emancipação política do município de Parnamirim, a Casa Legislativa reconhece, por meio da criação da comenda de mérito desportivo, para homenagearmos os desportistas do nosso município. Todos estão convidados. Também quero hoje fazer aqui um alerta a esta Casa Legislativa e pedir o apoio de todos os vereadores. Por quê? Porque a economia que o prefeito de Parnamirim, acredito que está fazendo, é uma economia desumana. É uma economia injusta. Por quê? Vamos aqui fazer uma retrospectiva rápida. Em 2017, as UBSs e as escolas ficaram um bom período sem os diretores. Economia. E quem assumiu o cargo foi algum enfermeiro que não recebeu horas suplementares nem salários por esta função. Recebeu o salário que ele já tinha direito. Alguns diretores que também assumiram, que era uma coordenação pedagógica, um professor, também não recebeu algo a mais. Recebeu o seu próprio salário. Economia para os cofres do município de Parnamirim. Também o fardamento, que é uma verba federal, internautas, estudantes do município de Parnamirim, vocês receberam as fardas? 2017, 2018, está terminando o ano. Foi distribuído uma pequena quantidade de vereadores, apenas para o desfile do dia 7 de setembro deste ano. Cadê o dinheiro? Economia para os cofres públicos. Em seguida, veio as dificuldades em 2017 e em 2018, vereadores. O gás de cozinha, a liberação dos estudantes mais cedo. Por quê? Porque não tinha merenda. Mas o dinheiro da merenda é uma verba federal. E também a Constituição Federal diz que 15% da arrecadação, não, 25%, deve ser investido na educação. 25%. Cadê esse dinheiro? Economia para os cofres do município de Parnamirim. Em seguida, várias crianças que têm necessidades especiais ficaram em casa, gente. Isso é um fato. Cadê o dinheiro? Porque não tínhamos professores auxiliares no município de Parnamirim. Não é um fato isolado. Foi uma turma, duas turmas, três turmas. Porque quando se trata de um fato isolado, é uma coisa. Quando se trata de vários fatos, é falta de gestão pública. Em seguida, o excelentíssimo prefeito de Parnamirim, com o poder da caneta que o povo lhe deu, ele tirou Casa Legislativa, todas as gratificações de urgência e emergência, e ficou um bom período sem pagar. Depois, quando o mandato fez denúncias que nós fizemos e mandamos uma indicação para o setor jurídico da prefeitura, e segundo a governabilidade na pessoa do executivo, do excelentíssimo prefeito Rosano Taveira, era porque estava organizando a casa. Enrolação é uma lei. Então, ficou se enrolando, e se passou alguns meses sem eles receberem, os profissionais da saúde, as gratificações de emergência e urgências. E o dinheiro? O dinheiro encontra-se nos cofres públicos do município de Parnamirim. Logo em seguida, tiraram também as gratificações dos motoristas. Lembram? Tiraram. Quem? Por determinação do prefeito Rosano Taveira. E aí os motoristas ficaram sem receber as gratificações. Um bom período. Não, porque estamos organizando, estamos mandando a lei para a Casa Legislativa. A lei chegou na Casa Legislativa, a lei foi aprovada. E os meses que não receberam? Como ficou? Mais economia.
Porque a lei aprovada diminuiu um pouquinho o que eles recebiam. Mais economia para os cofres públicos. Logo em seguida, veio, e ainda até hoje, a problemática Parnamirim da medicação. Faltou amoxicilina, cefalexina. Recentemente, eu constatei a falta dos medicamentos controlados, mas a licitação não dá certo e não está dando certo. Houve uma licitação vazia. Em síntese, cadê os medicamentos, cadê o dinheiro? Que a compra não foi feita. Porque os medicamentos não estão em quantidade suficiente, porque o mandato da vereadora professora Nilda constatou. Isto é um fato. Cadê o dinheiro? O dinheiro está guardado nos cofres públicos do município de Parnamirim. E pegue dinheiro, está guardado. E logo em seguida, esta casa aqui mandou para a prefeitura R$1.600.000. Até hoje, ainda não saiu do papel o dinheiro. É uma licitação, porque vai acontecer, está para acontecer, está terminando o ano. Cadê o dinheiro? O dinheiro está nos cofres públicos da prefeitura de Parnamirim. Em seguida, vem a problemática, iluminação pública, não tem como, a escuridão tomando conta de Parnamirim, vereadores. Isso é um fato. Mas se faz um reparo pequeno ali, um reparo pequeno ali, e a desculpa, licitação. A licitação foi fracassada, a licitação teve um vício, a licitação, cadê o dinheiro da taxa de iluminação pública que o município está recebendo? Este dinheiro encontra-se nos cofres públicos da prefeitura de Parnamirim. Pegue dinheiro. Logo em seguida, o PEMAC. É uma verba do governo federal. 50% do dinheiro é destinado aos agentes comunitários de saúde que não estão recebendo. Não receberam 2017, não receberam 2018 e estão enrolando até hoje. E a desculpa, Parnamirim, Casa Legislativa, nós vamos pagar, vai ser com efeito retroativo, vai se sair, aí paga um mês, paga um, não paga o outro. Aí tem agente comunitário que também não quer mostrar o documento, porque em Parnamirim existe sim perseguição política. O município de Parnamirim, a terceira cidade em arrecadação, em população, existe sim perseguição política. Eu estou dizendo, afirmo e provo, se for preciso. Mas hoje eu quero falar desta economia que está o dinheiro nos cofres públicos do município de Parnamirim. Em seguida, o PEMAC também diz, vereadores, que 50% desse dinheiro é para fazer a manutenção das UBS. Qual foi a UBS de Parnamirim que foi reformada? Eu quero saber de uma, porque eu visitei. Algumas foi pintado o muro. Outras fizeram uma maquiagem, que eu fui lá também. Mas reforma a altura do dinheiro, eu desconheço. Eu desconheço. E cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? É verba federal, PEMAC. Então, essa laminha, que não é laminha financeira, é um recurso razoável, já que não está sendo feito, encontra-se nos cofres públicos da Prefeitura de Parnamirim. Mais dinheiro. Em seguida, nós autorizamos aqui, lembram, vereadores, o leilão reverso, que foi dito aqui naquela época que o leilão é porque existiam algumas notas superfaturadas, existiam algumas notas que não estavam no padrão da legalidade. Correto. E que a prefeitura não podia arcar. O que foi dito aqui? Vamos fazer uma negociação com os empresários e fazer um leilão reverso, onde a prefeitura estaria pagando no menor valor e dava condições da governabilidade administrar Parnamirim. Cadê esse dinheiro, essas negociações? Até hoje, nós não sabemos, esta casa não sabe,
vou falar por mim agora, eu desconheço quantas empresas entraram nestas negociações, qual foi o montante negociado e como ficou os restos a pagar em relação a estas empresas. Cadê o dinheiro, Parnamirim? Cadê o dinheiro, setor de finanças da Prefeitura de Parnamirim? O povo quer saber. A Casa Legislativa representa o povo. E nós queremos respostas. Logo em seguida, veio a falta de manutenção dos ginásios de Parnamirim. Também não saiu. Das quadras do município de Parnamirim, das escolas, também não saiu. Aí eu trago aqui um pedido ao excelentíssimo prefeito de Parnamirim. Pela estatística, que eu não sou contadora, mas pela experiência de mãe, de professora, de dona do lar, eu acho que a prefeitura tem condições de criar um plano de gratificações ou de abono para os servidores do município de Parnamirim, porque dinheiro tem. Aí o prefeito cria, do jeito que a prefeitura criou, o jeton, porque gratificação não vai entrar no limite prudencial, o prefeito pode. Então, eu estou pedindo aqui ao prefeito de Parnamirim que ele crie, de acordo com essas economias sofridas pelo povo de Parnamirim, mas que a prefeitura tem dinheiro sim, que ele crie um programa, um plano de gratificações, de abono, eu não sei. Para isso existe o setor jurídico na prefeitura de Parnamirim. Uma parte, vereadora Nilda. Para se estudar dentro da legalidade. E que crie essa gratificação, esse abono, ele pode criar o nome que ele achar coerente para todos os servidores de Parnamirim, agora em dezembro ou em janeiro de 2019. Por quê? Porque dinheiro a prefeitura tem. Isto de acordo com o que a gente tem vivenciado no ano de 2017 e agora no ano de 2018. Quem está dando respaldo a esta minha fala hoje, gente, são os fatos. Será que eu estou tão equivocada assim? Então, eu espero que a Casa Legislativa, nós, todos os vereadores, nós temos que chegar junto a esta governabilidade desastrosa, desrespeitosa que está acontecendo no município de Parnamirim. Porque quem está pagando o preço são as famílias que precisam dos serviços públicos do município de Parnamirim. Passo a parte para a vereadora Fátima Alves. Bom dia a todos. Obrigada, vereadora Nilda, por me conceder a parte. É muito importante tudo que a senhora vem colocando na tribuna nesses últimos dias, inclusive hoje, né? Até porque a senhora tem falado toda a realidade do que vem acontecendo. A senhora aí fez um histórico de algumas coisas que vêm acontecendo graves no nosso município. E o grande questionamento é: cadê o dinheiro que durante todo esse tempo foi feito essa economia que a senhora descreveu? Onde está o dinheiro e por qual motivo as ações na cidade de Parnamirim não têm sido feitas? O que é que aconteceu que nem o serviço básico que é ofertado à população de Parnamirim, mesmo com toda essa economia, não tem sido feito, né? Então, quando a gente, ontem, eu recebi no nosso gabinete, eu acho que todos os vereadores receberam, esse jornal, que é RN em Foco, onde vem uma notícia: Prefeitura de São José de Mipibu inaugura nova creche na cidade. E hoje, finalizando o segundo ano do mandato do prefeito Rosano Taveira, o que foi inaugurado na cidade de Parnamirim?
é um outro questionamento que eu faço. Porque se nem os serviços básicos ele está conseguindo manter, imagine a inauguração de algo. Como a senhora bem colocou há pouco tempo, até uma creche que estava parada há um tempo, ela já foi, em pouco tempo do serviço dessa creche, ela foi arrombada 20 vezes. Então, o que é que está acontecendo com o município de Parnamirim, que durante 2 anos nada aconteceu? E com tanta economia aí. Ontem também eu recebi uma outra pessoa no nosso gabinete, que é da cidade de Nísia, e tem uma amiga que mora aqui, e disse: Fativan, desde dezembro, não, desde agosto, que essa pessoa precisa de uma fisioterapia e não tem na cidade. O que que você pode fazer? Eu digo, cobrar, porque não tem outra coisa para a gente fazer. E ela disse, no município de São José do Mipibu, tem. Então vamos levar o paciente para lá. Porque é uma vergonha, vereadora Nilda. Segundo ano do mandato Rosano Taveira, infelizmente, o básico não tem. Um serviço de fisioterapia não tem. Uma inauguração de qualquer coisa na cidade de Parnamirim não existe. E cadê o dinheiro da nossa cidade? Como a senhora bem colocou, nós somos a terceira maior cidade do estado, com mais de 250 mil pessoas morando aqui na cidade. E a gente vive como se tivesse, não digo nem interior, porque uma cidade, São José Mipibu, está aqui. Inauguração de uma nova creche na cidade. E o que é que a gente tem? Obrigada pela parte. Eu que agradeço, vereadora. Eu tenho algumas coisas ainda para ser relatada aqui na Casa do Povo, mas eu acho que hoje não é o momento ainda. Perseguição política, porque eu vou trazer dados para com a minha pessoa. Vereadora, e aí, nós não podemos perder o foco do nosso trabalho, porque o trabalho do vereador é bem maior do que certas picuinhas partidárias que está acontecendo no município de Parnamirim em relação ao mandato da vereadora professora Nilda. E aí nós não podemos perder o foco, porque eu acredito que certas coisas que estão acontecendo em Parnamirim é querendo, eu acho, tirar a vereadora professora Nilda do foco. E aí eu não vou levar em consideração certas picuinhas de politicagem barata que nós não podemos permitir mais. O povo não aguenta mais. O povo quer trabalho, o povo quer transparência. É isso que o povo almeja no município de Parnamirim. O povo não aguenta mais essa pergunta que tem dominado Parnamirim. Você é de quem? Você é de quem? Você é de quem? Nós somos de Deus. Nós pertencemos a Deus. E desta terra, nós não levaremos nada. Nós não levaremos nada. Então, eu agradeço e já reforço o convite para hoje à noite. Vandilma, parte concedida, vereadora Vandilma. Desculpa aí, vereadora. Vereadora, eu já antecipo aqui agradecimento pela parte. Gostaria, primeiramente, de lhe parabenizar por hoje à noite. Acho que merecidamente o esporte de Parnamirim já deveria ter esse destaque. Eu acho que essa casa legislativa está de parabéns, porque em 60 anos de emancipação política foi preciso essa legislatura que aqui se encontra fazer uma comenda para os professores, comandando o nosso mandato, essa de Vossa Excelência e de tantos outros, como o professor Ítalo, passados 60 anos, e pela envergadura que a sociedade passa, acho que de grande valia. Mas eu gostaria de aparteá-la
no que diz respeito à sua fala na sua totalidade. Também, claro, parabenizando por trazer a esta casa uma retrospectiva, porque eu acho que Vossa Excelência hoje fez uma retrospectiva de fatos, mas eu queria aparteá-la no que diz respeito à educação. Principalmente levando em consideração a fala de Vossa Excelência na semana passada, quando você parabenizou a essa casa legislativa, porque a Secretaria Municipal de Educação tinha já, de fato, acontecido a descentralização financeira, e aí via-se como um ganho desta casa legislativa. E naquele momento eu nem me senti contemplada, até conversei com Vossa Excelência posteriormente, porque foi a primeira indicação do nosso mandato que o artigo 69 da LDB pudesse ser cumprido. Porque eu, mais do que qualquer uma outra pessoa, sei do valor que é um secretário, junto com os conselhos, decidir o que comprar e o que fazer. Então, hoje, na temática de Vossa Excelência, quando traz a questão da educação e da saúde, e de iluminação pública, dentre outros, então eu volto aqui à questão da educação, que nós sabemos que, apesar, embora o governo tenha colocado desde o princípio que estava fazendo a descentralização das pastas, vamos dizer assim, de maior alcance à população, educação, saúde e assistência social, nós sabemos que a da educação aconteceu por determinação também do FNDE, que eu trouxe também essa temática nesta Câmara Municipal, de dizer que se os recursos, se não houvesse essa descentralização financeira, os recursos da educação seriam automaticamente cancelados. E aí município nenhum, nem este, nenhum município sobrevive sem os recursos da educação, que é um montante significativo, tanto para pagar a folha do magistério, como também para investimento. Então, levando em consideração isso, há que se observar que a Secretaria de Educação agora, de fato e de direito, pode planejar, fazer o seu planejamento enquanto equipe, já que tem autonomia, que não precisa, apesar de estar no plano plurianual, de estar tudo lá, mas ela hoje tem autonomia para fazer. Então, a questão de merenda, de fardamento e tal, embora nem todas as rubricas do governo federal, ela vem destinado, como a merenda vem, está tramitando um projeto na Câmara dos Deputados para que fardamento seja uma obrigação. Até a presente data, ela ainda não é. Ela é ainda uma aspiração do gestor municipal de fazer. Então, ele pode comprar ou pode não comprar. Agora, é claro que seja justo que se comprou para todos os alunos, que seja entregue a todos os alunos. Então, quanto à questão da saúde, ainda vou entrar só um pouquinho, com relação ao nosso orçamento, quando Vossa Excelência colocou aí, quanto à devolutiva e principalmente dos postos de saúde das UBSs, que não tiveram uma reparação maior, apenas pequenos reparos. Aí nós temos no orçamento que a vereadora Kátia Pires nos colocou aqui, tanto em reunião quanto nesta casa, das emendas impositivas, e que aí 50% ela tem que ser destinada para a saúde. Então, sendo destinada para a saúde e para serviços, acredito aqui que cada vereador, nesses 50%, vai destinar para tanto recuperação e principalmente reforma. Então, eu quero lhe parabenizar aqui mais uma vez por essa temática de extrema importância. Obrigada. Eu que agradeço a sua colaboração, mas eu quero deixar bem claro aqui que essa retrospectiva foi em relação a 2017, que o dinheiro já existiu, a arrecadação também. Em 2018, o dinheiro também já entrou, as ações já foram concretizadas e o serviço é que não está acontecendo. Aí nós acreditamos que os recursos, eles estão nos cofres da Prefeitura de Parnamirim. Em relação ao fardamento, a gente questiona e vou continuar questionando,
porque, como Vossa Excelência bem falou, se comprou para uns, significa que é uma meta do prefeito, da pasta. E outra coisa que é muito importante deixar esta casa informada é que a descentralização aconteceu por força federal, quer dizer, só estão visando dinheiro. Quando vem uma determinação federal, se a prefeitura não fizer, o recurso não vem, no instante é feito. Mas não é para ser assim. É para ser feito por uma questão de uma gestão humanizada. É para ser feita por uma questão que as famílias que estão desempregadas, que as famílias em vulnerabilidade social, elas precisam desses serviços. Mas em Parnamirim é preciso uma lei federal dizer ao executivo, ou você faz ou você não recebe o dinheiro federal. Isso é desumano. Isto é desumano. É falta de gestão humanizada. E aí a gente não pode se calar. Tudo em Parnamirim que vem acontecendo de 2017, 2018, gente, é por força do Ministério Público ou porque vai ser impedido de receber uma verba federal. Não pode ser assim. Aí a gente não pode se calar. Pois não, vereador Ítalo? Não pode mais não? Senhor presidente, pode. Certo. Permitido, vereador. Bom dia a todos. Obrigado pela parte, vereadora. A gente gosta sempre de fazer algumas reflexões. E se pegarmos o governador da Paraíba, Ricardo Coutinho, e eu convido, inclusive, para a senhora depois participar, ouvir, tem palestras dele no YouTube, ele esteve aqui em Natal, e ele pegou o estado da Paraíba numa situação dificílima, e nos seus primeiros 2 anos, e ele conta isso em relatos, ele não poderia sair de casa, porque ele fez o dever de casa dentro do estado da Paraíba. Ele foi austero, ele reduziu gastos. A população, a priori, não entendeu o que tem que ser feito, mas ele fez. E até aquele momento, ele foi para uma reeleição, depois dos 4 anos do mandato dele, e ele conseguiu se reeleger com dificuldades. Mas o estado da Paraíba hoje é o melhor estado da nossa federação em termos de gestão, indiscutível. Na educação a gente recebe as informações, está se pagando o 13º agora completo lá, agora dia 10, vai pagar o abono, prêmio, meritocracia para quem estiver produzindo. E hoje é unanimidade Ricardo Coutinho na Paraíba. Agora, não só na Paraíba, é o melhor governador do Brasil até então. Isso através de gestão. Austro, inclusive, fez o sucessor. Então, não é simples, vereadora, você ser prefeito e levar pancada. Não pense que quem está lá quer levar pancada. E quem está lá quer ser visto como um prefeito ruim, ou que não é humano, como a senhora coloca na sua fala. Pode ter certeza que não. Qualquer um de nós aqui, que se estivéssemos lá, o objetivo é fazer o melhor. Ninguém entra para fazer o pior. Agora, tem que ter responsabilidade, entender que é outro momento, não se faz mais gestão como se fazia antigamente, se faz do jeito que queria, assinava e vamos que vamos. Não funciona mais assim. Tem que ter responsabilidade fiscal. É imprescindível, senão vai se pagar a conta. A nossa governadora que vai assumir, Ana Michele, ela já sabe disso. Inclusive vai herdar uma dívida que Robson, ele também não queria estar naquela situação. Obrigado. Então, por que foi se deixando e não, Robson não teve coragem de fazer as reformas necessárias quando assumiu. E Fátima vai ter que fazer, e ela já vem dizendo que vai fazer, porque é necessário, senão ela não governa. E Taveira, ou ele fazia as reformas necessárias, os
a parte administrativa, a parte de gestão agora, ou lá na frente a gente não vai conseguir pagar. O primeiro prefeito que pagou agora 100%, Natal pagou 95% do salário. Ah, é obrigação. É, mas os outros nem estão fazendo, porque não teve gestão, não tem gestão. E o prefeito está sendo muito austro. Onde a gente chega, prefeitura de Parnamirim é elogiada em termos de gestão. Então a gente não pode questionar esses dados. A senhora falou a questão dos diretores. Os diretores receberam retroativo. E a gente foi, botou na lei aqui retroativo sobre isso. Então assim, a gente tem que tomar cuidado quando a gente falar questão de humanidade. Pode ter certeza que ninguém está lá porque não é humano, mas tem que ter responsabilidade, porque o prefeito vai passar e as contas vão ficar, como a do Estado ficaram aí, e são 2 bilhões, né, de custos aí, que é difícil. E não foi só Robson, ou foi só Rosalba, de anos que vem ficando. Então, Taveira, nesse momento, ao meu modo de ver, ele está sendo responsável para gerações futuras. Isso, lá no futuro, e eu como professor de história sei que é importante a questão do hoje para o amanhã, a gente vai olhar para trás e vai dizer, ainda bem que tivemos aquela gestão austra e que prezou pela gestão fiscal. Muito obrigado pela parte. Eu que agradeço, vereador Ítalo. Discordo de Vossa Excelência quando o senhor trouxe para esta casa a gestão da Paraíba. Nós sabemos que a Paraíba está fazendo um bom mandato, mas tem um diferencial, transparência, que é o que não existe em Parnamirim. Talvez desta casa esteja aqui reivindicando, porque se o prefeito de Parnamirim, quantas vezes o prefeito de Parnamirim veio nesta casa dialogar com toda a bancada do Poder Legislativo para discutir as problemáticas do município? Cadê uma gestão compartilhada? Talvez se a governabilidade na pessoa de Rosana Taveira tivesse tido a humildade, que ser humano eu sei que ele é, todos nós somos, mas existe um diferencial. O ser humano e o ser humano com sensibilidade é outra coisa. Eu estou falando de sensibilidade, eu estou falando de atitudes, estou falando de uma gestão sensível, é diferente. A transparência é o que vai fazer com que as pessoas entendam o que está acontecendo. Se você não entende o que está acontecendo, você vai criticar sim, como eu estou fazendo isto, uma crítica construtiva. Eu estou criticando de forma construtiva porque em Parnamirim não tem transparência. Não existe transparência. Só existe transparência quando é do interesse do Poder Executivo. Aí tem transparência. Quando não é, quem abrir a boca é perseguido. Essa é a diferença do governo da Paraíba. E voltando para Parnamirim, outra coisa também, que é algo de grande importância para o nosso município, Parnamirim. O nosso prefeito, Rosano Taveira, é ser humano. Mas eu quero aqui fazer uma ressalva. O prefeito da nossa cidade tem um grande diferencial também. Ele é conhecedor da política do município de Parnamirim, porque ele foi vereador quantos mandatos? O prefeito de Parnamirim tem um diferencial também. Ele foi presidente desta casa. Então, ele conhece Parnamirim. Ele conhece as dificuldades política, econômica, social e cultural que o nosso município enfrenta. E aí, nós estamos aqui pedindo soluções. Porque dinheiro tem. Dinheiro tem. E mais transparência. Porque com transparência, vereador Ítalo, com certeza nós vamos compreender. Agora, se nós não temos nenhuma informação, não tem um esclarecimento preciso, como é que você vai entender? Não tem como você entender. Por isso que o mandato da vereadora Nilda, em nome do povo de Parnamirim, tem fiscalizado em nome de uma gestão com transparência, para que possamos entender como está realmente a economia do município, as ações do município,
quanto se tem e outras indagações que não é Nilda que tem, é a população parnamirinense. Agradeço e convido a vocês e os vereadores que venham hoje à noite homenagear os nossos desportistas. Nós estamos aqui com uma exposição do nosso desportista Tapioca. Ele está aqui com todas as suas comendas que ele recebeu ao longo da sua trajetória de mais de 60 anos defendendo o esporte de Parnamirim. Muito obrigada a todos. Registrar em plenário a presença do vereador Alex, do vereador Rogério Santiago e da vereadora Cátia Carvalho. E tinha prometido no início da sessão que teria uma resposta para a nossa colega vereadora Fativan. E eu ontem eu queria só ter a certeza para poder dar uma resposta plausível para Vossa Excelência. Hoje iniciou o posto de coleta lá no litoral, nas terça-feira em Piringi do Norte e nas quinta-feiras em Pium. Então, a partir de hoje, a comunidade Piringi e Pium não se desloca mais para Parnamirim para seus exames laboratoriais. O laboratório já começou hoje a fazer isso. Mas ontem eu não tinha essa resposta exata, esperei que acontecesse para poder dar essa resposta. E dentro do pronunciamento da colega e a vereadora, a professora Nilda, essa questão da descentralização dos poderes dentro dos órgãos públicos, ela foi exigida em 2010 pela Lei de Responsabilidade Fiscal, que ela vem dizendo que a educação e a saúde e a assistência social, ela tem que andar com seus próprios pés. Ou seja, tem que haver a sua descentralização. E aí eu, dentro do que Itron falou sobre quando você organiza a casa para que isso venha dar frutos para o futuro, e vem a coragem do prefeito Rosane Taveira de não só colocar a Secretaria de Saúde de Parnamirim, que hoje tem a gestão própria já do início do ano, como agora também a educação e a assistência social, elas também está sendo já autorizada para que em 2019 também fique com a sua gestão própria. Então isso mostra, tá certo, que ele está fazendo o dever de casa, porque eu fui secretário adjunto de saúde em 2009 a 2011. E naquela época, Ana Michele, já exigia do município que o município botasse a Secretaria de Saúde com a sua própria gestão própria. E não foi colocado na gestão anterior. Então, Taveira, ele tem essa sensibilidade, né, de enxergar que a própria secretaria faça seu planejamento. Agora fica para nós, vereadores, para a população de Parnamirim, tá certo? A expectativa que, já que tem a sua gestão própria, então planeje. Porque não adianta, Ana Michele, você ter como gerar o seu próprio recurso, dizer o que vai fazer com o seu próprio recurso para o ano posterior e você não planejar. Porque você só vai apagar fogo. Porque a saúde se apaga fogo. Nós somos profissionais de saúde, sabemos disso. A saúde jamais, com o investimento que tem o governo federal na saúde, a saúde ela vai andar bem das suas pernas. Porque quantos anos faz que uma consulta do SUS é R$13? Quantos anos faz que o PSF recebe R$7.500? Pela uma equipe, aqui em Parnamirim se paga R$10.500 ao médico. Mas o recurso vem para uma equipe, para o médico, enfermeiro, técnico de enfermagem. Enfim, então essas coisas, tá certo? Que a contrapartida do município ela é muito alta. O preço que o município paga nos projetos sociais que vem do governo federal, ele é muito grande. Hoje em dia,
burro é o prefeito que vai colocar dentro do seu município projetos sociais. A Secretaria de Assistência Social, o Michel foi secretário e sabe disso. Quantos programas chegaram na assistência social? E quando esses programas chegavam, praticamente 100% era bancado pelo governo federal. E hoje, qual é o recurso desses programas que o governo federal continua repassando? Uma miséria. Mas o programa existe dentro do município, o Ministério Público cobra, nós cobramos, a população cobra que aquela situação funcione, e o município, como tem o projeto, o programa, ele tem que colocar para funcionar. Aí é onde fica a deixa. Nós temos que cobrar dos nossos governantes federais a mudança da forma como se conduz o repasse do governo federal aos estados e aos municípios. Se continuar eles ficando com 65% e os municípios e estados com 35%, nós estamos falidos. Quase no poço, mas o poço está bem ali. A gente vem no fundo do poço, né, Ana Michelle? Porque não tem como, de jeito nenhum. Né? Se não acontecer, não vai melhorar. Vamos à ordem do dia. Na ordem do dia, em única discussão, em única votação, redação final 070/2018, oriundo do projeto de lei 126/2017. Que institui no calendário oficial do município de Parnamirim o Junho Vermelho, mês dedicado à realização de ações para conscientização de doação de sangue. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereadora Fativã. Em votação, a redação final. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em segunda discussão e em segunda votação, projeto de lei ordinária 111/2018 concede abono especial no mês de dezembro de 2018 em razão da celebração dos festejos natalinos para os servidores do quadro efetivo da Câmara Municipal de Parnamirim e da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. Em discussão. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Presidente, queria submeter ao plenário a dispensa da redação final. Submeto ao plenário a dispensa da redação final do projeto do abono dos servidores. Aprovado. Como não tem nenhuma matéria deliberada, eu vou encerrar a sessão, convidando outra para segunda-feira, às 10 horas. Mas não esquecendo os eventos da Câmara Municipal hoje. A solenidade da comenda do esportivo amanhã, quarta-feira, 8:30 da manhã, audiência pública para tratar do plano de carreiras e salários da saúde. Quinta-feira e sexta-feira e sábado até meio-dia é o PROCON aqui nesta casa, fazendo aquele atendimento ao cidadão para resolver os seus problemas financeiros. Bom dia. Convido os vereadores lá para a sala da presidência para a gente apresentar ali um projeto de resolução, por favor.